Toda a vaqueirama do meu Brasil, especialmente a minha cidade de Caicó. Eu sou Assis Ilhos Boné e vamos pedir a todos para se unir nesta campanha. Hashtag Fique em Casa e fazer oração e vamos passar essa pandemia e em breve estaremos juntos nas vaquejadas. Hashtag Fique em Casa.